E acaba de estrear a segunda temporada da série Psi. A produção da HBO apresenta a história de um médico psiquiatra e psicanalista que lida com casos muito delicados, como violência doméstica, prostituição e até exorcismo. O psicanalista Contardo Caligares, criador e diretor-geral da série, e o diretor Alex Gabassi estão aqui para contar as novidades dessa nova temporada. Boa noite, rapaziada. Tudo bem? Tudo bem. Eu quero saber assim, eu assisti toda a primeira temporada e o Carlo Antonini estava muito deprimido, estava para baixo, não estava muito contente com o seu ofício, vamos dizer assim. Estava cansado, né? Um pouco cansado, ele tinha perdido uma qualidade essencial de qualquer psicoterapeuta, que é de conseguir enxergar as coisas mais triviais como se fossem extraordinárias. Um terapeuta é alguém que geralmente se surpreende com as coisas banais e acha as coisas aparentemente surpreendentes sempre um pouco banais. Ok. Então, ele tinha perdido essa posição diante dos pacientes. Então, quando as pessoas chegavam com aquelas coisas, eu quero um marido, caramba, mandava tudo para a Valentina. Para a Valentina. A sua amiga. A Cláudia Ohana. Exatamente. E nessa segunda temporada, Alex, como é que está o Carlo? Olha, nos meus episódios, certamente ele se animou. É. Acho que ele se anima, ele está bem mais interessado, curioso. Mas eu acho que isso na temporada toda, né? Acho que ele retomou essa vontade e começou a ver os casos de uma maneira mais... começou a ver a curiosidade de extrair daquilo com prazer, né? Claro. Então, ele é um curioso, né? Por excelência. Sim. Bom, para o pessoal ter uma ideia, em casa, vamos ver um trechinho? Finalmente você conhece a Cristina. Finalmente, né, Cristina? Hoje falei com a Marina. Ah, pois é. Eu tinha pedido pra gente se falar pelo menos uma vez por semana, mas ela sumiu do Skype. Ela ficou um pouco aborrecida quando a gente começou a namorar. Bom, deve ter sido um bom pretexto pra ela se afastar de você e se permitir gostar do pai dela, né? Ah, faz sentido. É só me ligar, pô! Era isso? Eu tenho que ir, eu tô atrasada. Ai, gente, Henrique tá insuportável. Se eu fosse a Janaína, eu já tinha dado o pé na bunda dele há muito tempo. Flávia. E você para! Vocês ficaram juntos enquanto você tava na Alemanha, não ficaram? Ficaram. Eu só não sei se eles ficaram juntos ou se não conseguiram se separar. Pelo do caralho, você tá falando comigo, Janaína. Tá falando comigo. Eu quero ir embora, eu não aguento mais. Foda-se, primeiro. Contardo, para quem nunca assistiu a série, como é que você apresentaria assim? Atenção, a série é o seguinte. Escuta, a série é... Como é que posso dizer? Não é, porque as pessoas podem pensar isso, então vamos pela negativa primeiro, não é uma série de consultório. Ok. Embora tenha pacientes, eventualmente, mas um número bastante reduzido. São mais encontros de Carlo com pessoas que ele conhece acidentalmente, na rua, porque são próximos, de qualquer maneira. Porque é um cara que se mete numa série de coisas, nisso é bastante parecido comigo. Nisso, em várias outras coisas. Em várias outras coisas, o Carlo Antonini é muito parecido com você. É, temos muito, algo em comum. Tem muito de contar do Caligares aí. Tem. Mas, enfim, eu diria, então, não é uma série de consultórios, não é, mas é a vida... pelos olhos de alguém que clinica há muito tempo e enxerga o mundo pelo prisma pelo prisma da psicanálise, das motivações ocultas, do sofrimento e de dimensões do sofrimento que não são óbvias imediatamente, do mistério do cotidiano. Claro. Então, é um pouco... Que a gente teve acesso ao primeiro episódio, evidentemente, claro, que estreou na semana passada, que fala de violência... Doméstica. Doméstica. Que é uma coisa... Que os números são assustadores, que são mostrados, são falados até na própria série, não é? Sim. Você assistiu, Alex? Assisti. Claro, né? Opa! Apesar de estar fazendo... Eu fiz os dois últimos, né? Mas a gente tem que não só ler a série toda para entender onde é que a gente vai parar com o arco, mas também assistir o trabalho dos outros diretores. Né? Claro. E aí, nesse primeiro episódio, a gente vê por que o...
protagonista, o Carlo, ele voltou mais entusiasmado porque, além da clínica dele de pacientes, ele está com uma ONG que se chama O Abrigo, que é o título, inclusive, desse episódio, onde ele abriga essas mulheres que sofrem violência doméstica. E o número assustador, qual é o número? Ah, por exemplo, não sei, ele dá vários, mas porque ele, no começo ele está apresentando aos jornalistas o que, que é o abrigo e por que, que isso existe. Por exemplo, um número que parece impressionar todo mundo e que, em média, essa é uma estatística norte-americana, mas duvido que seja diferente no Brasil, em média, uma mulher é abusada fisicamente 35 vezes antes de pedir ajuda. O que significa que, se existe uma mulher que liga para a polícia na primeira vez que apanha, então é que existe outra que esperou 70 vezes para ligar. E isso é realmente muito difícil pedir ajuda. É muito importante, portanto, proteger quem pede ajuda sem esperar que faça mais do que pode, é muito complicado. Um grandíssimo número de mulheres apanham, pedem ajuda e voltam para o mesmo marido, e geralmente apanham novamente. Então é uma dinâmica muito complexa e ajudar essas pessoas é muito difícil, porque muitas vezes elas não querem se separar. Claro. Porque existe uma sensação de vergonha ao redor do fato do próprio fracasso do casal, do próprio fato de ter apanhado, algo que não estão a fim de mostrar ao mundo. Então, bom, vai se tratar, os trechos que estamos vendo são trechos bastante marginais relativamente à cena e à protagonista central do episódio. Claro, tem cenas muito fortes, aliás. Tem cenas bastante, bastante fortes. Certo. E desde a temporada anterior, e acredito que agora nessa também, os temas são bastante polêmicos. O Alex, que está aqui, ele dirigiu 4 episódios da primeira temporada. Eu chamo a atenção porque é um tema muito tabu, inclusive para a nossa sociedade atual, que é a questão da pedofilia. E que foi muito bem colocado o tema. Foi difícil dirigir esse episódio, Alex? Foi difícil. Quer dizer, a gente tinha que ter uma responsabilidade de poder tratar do tema justamente sem cair no clichê e não reforçar o tabu, né? Então, acho que tem uma coisa legal que a gente faz na série, que o Contardo sempre chama a gente uma noite e senta ali com a gente durante 2-3 horas e a gente discute o tema e do ponto de vista psicanalítico e como é que a gente tem que abordar, como é que seria interessante abordar, a gente coloca nossas ideias e tal. Então, isso foi muito cuidado. E também houve um cuidado de escolher os protagonistas, né? O protagonista e o dito antagonista do episódio, se é que há um antagonista, mas de uma maneira... Aquele episódio... Há um antagonista lá. Mas pra gente, justamente, o cuidado na escolha do casting foi a gente não reforçar o clichê, né? Então a gente inverteu. Do pedófilo como um monstro e como só. Como um monstro e só. Então, o olhar dele, né? Aqueles olhos azuis, né? Era quase um homem pedindo socorro, né? Claro. E ajuda. Claro. Sem poder lidar com aquele sentimento. E justamente o vizinho vira uma espécie de antagonista, mas ele é quase uma representação de todos nós ali, né? Se tivéssemos frente àquilo. Agora, Contardo, por que que existe a violência doméstica? Eu já vi você falando aí porque, na verdade, existe uma idealização nos casamentos? Assim, essa é a tese do primeiro episódio, sem dúvida, é que quanto mais a gente idealiza o casamento, quanto mais a gente espera daquilo que não satisfaça plenamente, responda a tudo que estamos esperando da vida, tanto mais a decepção vai ser tremenda e tanto mais nós vamos descontar no outro. E não, a violência masculina é, claro, a mais espetacular, porque é mais forte, porque deixa marcas, mas a violência feminina, a violência verbal também são muito grandes, a decepção pode ser a mesma. Então, sem dúvida, tem uma proporção direta entre violência doméstica e idealização do casamento. O
O Carlo diz no começo lá e mostra isso, né? Diz as imagens que nunca faltam na casa dos que onde acontece a violência doméstica, são aquelas imagens estereotipadas de felicidade, são aqueles filminhos em que todo mundo está se dando beijinho. E essa questão que você coloca também, que eu acho muito interessante, que as pessoas casam para colocar a culpa no outro dos seus fracassos. Sim, não, isso todo mundo sabe, né? Isso é a razão. Todo mundo sabe? É. Por isso que as pessoas casam. Por isso que as pessoas casam. Claro, não tem nenhuma outra. Você é culpado porque eu não fiz a faculdade, não sei o quê. Casei com você para ocultar a culpa. Você precisa de alguém para quem dizer isso. E a indicação do Emmy? Hã? A indicação do Emmy? E a indicação do... Escuta, não sei, para nós, acho que todos foi uma enorme surpresa, na verdade. E eu acho que é a indicação mais legal, porque ela não vem de pessoas que você conhece, não tem nenhuma... É surpreendente, de repente tem 4 séries no mundo inteiro que são indicadas por 600 profissionais de televisão também do mundo inteiro, não do Brasil, indicando você. E você diz, puta, aquilo não passou desapercebido. Alguém olhou aquilo e achou que tinha um valor. Isso realmente é uma recompensa extraordinária, claro. A própria indicação. Com certeza. Nomes sensacionais estão dirigindo episódios nessa segunda temporada. Nós temos a Laís Budansky, nós temos a Tata Amaral, nós temos o Alex Gabassi, que também é responsável por uma série muito legal chamada O Hipnotizador, que é a primeira série bilíngue da HBO, que trata também dessa coisa do inconsciente, não tem isso? Tem, opa, muito. É, a diferença é que uma das diferenças é que o nosso protagonista... Que é o Leonardo Sbaraglia, ótimo ator argentino. Ator argentino muito conhecido lá e aqui começa a ser conhecido por causa do Relatos Selvagens também, né? Isso. Prata Queimada. Ele, o que eu falo é que ele, na verdade, não se importa, ele detona o processo, né? Ele abre, ele expõe o seu trauma, mas ele não trata, né? Uhum. Acho que nesse sentido, o Carlo, a diferença talvez seja essa, né? O Carlo vai lá e se preocupa muito mais, no caso do hipnotizador, ele está mais interessado em, talvez, né? Descobrir esse trauma para poder responder as próprias questões dele, né, internas, as dúvidas que ele traz consigo, né? Ok. Então, de certa maneira, ele é um usurpador dos traumas dos outros para poder sanar o dele mesmo. Uhum. Isso talvez valha para qualquer terapeuta, mas de alguma forma as pessoas se ocupam de psicologia, psicanálise, psiquiatria para se curar, né? Essa é a primeira escolha, é sempre um pouco essa. Agora, O Hipnotizador, que eu adoro, mas é uma série fantástica, de ficção, né? O Psi é uma série totalmente ancorada na realidade do exercício clínico. Não tem nada de completamente inventado no Psi. Claro. Por mais que pareça bizarro, porque às vezes, aliás, a vida tem coisas bizarro. Que nós acabamos reduzindo em relação ao que é na realidade, porque senão se torna um pouco verossímil. Então podem ser inverossímeis, mas são verdadeiras. O tema do segundo episódio é? O segundo episódio é um tema muito delicado. É como é que seria alguém que não fosse neurótico? Impossível, a não ser que seja psicótico. Pois é, acontece. Acontece? Estou louco para ver, então. Vou te dar um exemplo. Quer um exemplo? Ah. A personagens de Terence Stamp no Teorema de Pasolini. Essa é o que acontece quando um não neurótico entra na casa normal de neuróticos, isso por exemplo. Isso eu quero ver. Escuta, você esqueceu o Max Caligaris, diretor. É verdade, que dirigiu o primeiro episódio. É, muito bem, por sinal. Primeiro episódio. É. E o Rodrigo Meirelles. É o Rodrigo Meirelles que dirige, porque são 5 diretores nessa segunda temporada. E desculpa, o Max e o Max Alex Caligaris. São os que vêm da primeira. Né? Sim, ok. Bom, vocês estão convidados a continuar com a gente para dicas do nosso programa. Ah, claro. Ok? E uma dica é para vocês assistirem Psi todos os domingos às 22 horas. 22 horas. E várias reprises durante a semana. E várias reprises depois, tá bom? Até daqui a pouquinho. Bom.